evento promovido pela Secretaria de Recursos Humanos e a Seção de Ambientação e Projetos da Assembleia Legislativa tem como proposta apresentar os conceitos relacionados à questão da sustentabilidade nas indústrias de móveis, já que hoje inúmeros projetos que visam a conscientização se preocupam mais com o meio ambiente e demonstram isso através de atitudes sustentáveis. Até para ter um conhecimento do nosso ecodesign, né, e da sustentabilidade que eles podem interferir. Através das pesquisas a gente descobriu que com o uso comedido dos recursos da indústria, você pode ter uma simbiose legal junto com o resto do ecossistema. Né. Qual que é a dica que você poderia dar para essa galera aqui hoje? Sejam criativos e respeitem a natureza, né?